Myra. Vou te ajudar aqui fora. E outra pessoa vai te ajudar lá dentro. Kidman. Ela sabia sobre a Myra. Mas posso ser silenciado se me deixar entrar. Merda. O que é isso? Cadê o espelho? Onde é esse lugar? Esse símbolo parece familiar, como se eu tivesse visto no mundo real. O que foi isso?
Merda. Parece que foram queimados vivos. Aparelhos de tortura. Isso aqui é quase medieval.
acha que posso usar isso?
pesadelo. Oi? Alguém me ouve? Por favor, eu sei que você tá aí. Eu faço o que você quiser, só, por favor, me deixa sair. Me deixa sair, me deixa sair, me deixa sair. Me deixa sair. Por sua causa. Você não conseguiu salvá-la. Você possui a chave para criar seu tormento. Posso me arrumar até a fechadura. Quem é você? O que quer comigo?
Essa é a... Lily? Thank you.
Sebastian Castellanos, você finalmente chegou. Estive esperando por você. Mas quem é você? Meus seguidores me chamam de Padre Theodore. Espero que você me chame assim também, amigo. Outro maluco com complexo de Deus, não é? Eu já matei um de vocês hoje. É claro que sim. É assim que lida com todos os desafios na sua vida. Por meio de força bruta e intimidação. E veja para onde isso te levou. Para um inferno que você mesmo criou. Abaixe sua arma. Use sua mente em vez de punhos dessa vez. Temos o mesmo objetivo, Sebastião. Podemos nos ajudar. Junte-se a mim. Você encontrará sua filha novamente. E eu terei o poder do núcleo. Eu já sei quem é que está com a Lily. Sim. E Myra não abrirá a mão dela tão facilmente. O quê? Onde elas estão? Eu queria poder te dizer, mas você não está pronto. Você deve se misturar com meu rebanho antes de eu compartilhar essa informação. Eu mandei você me dizer onde ela está! Aceite meu convite. Posso te levar para longe da sua escuridão. Eu posso te levar até Lily. Desculpa, não sigo ninguém. Que seja. Você tem tanta dor. Os acontecimentos do passado assombram o tempo todo. Te mostrei o caminho aqui.
Você deve entender que estou aqui para ajudar. Volte por vontade própria. Então, poderemos assumir nossos papéis naturais. Não como adversários, mas aliados. Adeus por enquanto, Sebastião. Finalmente acordou. Já era a hora. Uma ajudinha seria útil aqui. Você sabe usar uma arma, não sabe? Fique com esse lado. Atire até eles morrerem ou ficarmos sem munição. Que porra está acontecendo aqui? Podemos conversar depois. Concentre-se em ficar vivo. Hoje não, otário. Mira na cabeça, vai menos munição. Parece que já fez isso antes. Vezes demais para contar. Pegue suprimentos enquanto pode. Eles estão chegando. Beleza. Mas vou ter respostas quando tudo isso acabar. Não deixem te atacarem em grupo. Eles continuam atacando. E nós também. Ei, alguém me dá a mão aqui. Quero tiro. Você não foi tão ruim. Cuidado! Valeu. Não sei se eu teria conseguido fazer isso sozinha. Sou Esmeralda Torres. Eu sou... Sebastian. Eu sei. Sabe? Parece que os derrotamos por enquanto. Temos que ir andando antes que apareçam mais. Como eu vim parar aqui? E quem é você? Sem tempo para interrogatório. Meu refúgio não fica longe. Podemos conversar no caminho. Vamos. Pegue o que precisar aí. Vou estar aqui fora.
Tente ficar quieta. Pode ter mais daquelas coisas. Me diz pelo menos como sabe meu nome. Kidman disse para te vigiar se você aparecesse. Kidman? Ela disse que tentaria conseguir sua ajuda se desse merda com o plano. E aqui está você, então... Peraí, tô perdido. Que plano? Tirar a Lily daqui. E então, derrubar a Mobius para sempre. Espera um pouco. O que foi? Merda! Deixa eu adivinhar. O caminho para o seu refúgio? Deve ter outro caminho. Vamos. Espera, peraí. Seu plano... Kidman não me disse nada sobre isso. É, bom, eu tenho certeza de que ela não pode dar detalhes disso na frente de todos. Por aqui! Um de nós tem que levantar enquanto o outro passa por baixo. Entendi. Eu vou... Passa! Oh, tudo bem? Deixa eu te ajudar. Passa logo antes que eu largue isso na sua cabeça! Tá legal. Consegui. Ah, obrigada. Precisa de uma pausa depois dessa, velho? Qual é? Não sou tão velho assim. Então tá me dizendo que Kidman tinha um plano para derrubar a Mobius esse tempo todo? Na verdade, era o plano da sua esposa. Peraí, Myra? É por isso que ela tá aqui. Ela faz parte da Mobius. Isso é ridículo. Tem que se abaixar. Não dê mau jeito nas costas. Não é hora para isso, Torres. Sabe, você devia ter orgulho da sua esposa. Ela é convincente. Ela me recrutou para esse plano. Eu não entendo. Por que ela se juntaria a eles? Ela descobriu que eles estavam com a Lily e sabia que o único jeito de derrubá-los era agir de dentro. Aí ela se juntou a eles e esperou o momento certo. Todos esses anos, era aí que ela estava. Droga. É muita coisa para assimilar. Tenho certeza que é. Mas não vamos perder o foco.
Temos que passar por cima. Pode me ajudar? É, claro. Pronta? Aguenta aí, te ajudo. Sim, sim, eu tô bem. Oh, você vai simplesmente me esquecer? O quê? Achou que eu ia te deixar aí assim? Agora você faz parte do plano. O plano. Tá certo. Quem mais estava envolvido nessa pequena insurreição? Só nós quatro. Eu, Kidman, Myra e Theodore. Theodore? O padre Theodore? Padre Theodore? Eu o chamo de Theodore Wallace. Você o conhece? Fomos apresentados, mas ele não quer salvar a Lily. Ele a quer para ele. Também tentou me convencer a perseguir a Myra. Foi ele que ferrou com tudo. Como essa coisa toda devia funcionar? Quando Myra e o Theodore pegassem a Lily, eu e ele íamos tirá-la, enquanto a Myra ficaria para dar um jeito na Mobius. Kidman ficaria de fora para garantir que saíssemos vivos do Stem. Merda, isso deveria ser fácil. Nada é fácil. O que foi? Shhh! Merda! Temos problemas, olha! Rápido, me segue. Seu refúgio foi pro saco. Eu não deixaria o meu refúgio tão exposto. O meu é escondido. Mas temos que passar por essas coisas para chegar lá. Tá vendo a faixa vermelha atrás daquele prédio? É. A escotilha pro meu refúgio fica embaixo. Muito bem. Eu vou na frente. Fica abaixada e atrás de mim. Certo. Mas escuta, eu já vi essas coisas antes. Não se aproxime deles enquanto estiverem pegando fogo. Thank you.
Jeito de agir. Acho que eu estava esperando uma coisa mais furtiva. Não existe lugar como nossa casa, mas o refúgio não fica muito atrás. Escute, não surte com a quantidade de explosivos que tenho aqui. São seguros como massinha de criança, até eu armar eles. Então, o que vamos fazer a respeito do Theodore? Eu não sei. Ele é maluco. O esconderijo dele parece a casa dos sonhos de um inquisidor. Devia ser um alívio a Myra estar com a Lily em vez dele, mas... Quê? Myra está com ela? É, mas eu não sei se isso é uma coisa boa. Ela mudou. Esse lugar parece ter afetado ela. Ela está escondida, protegendo a Lily do Theodore. E ele vai destruir esse lugar todo para achá-las. Se eu conseguir impedi-lo, talvez a Myra volte ao normal e a gente possa tirar a Lily daqui. Então o plano é acabar com o Theodore? Isso. Mas tenho que achá-lo primeiro. Como você vai fazer isso? O O'Neill já me ajudou antes. Eu vou ligar para ele. Mas é melhor antes atualizar a Kidman. Certo. Mas tenha cuidado com o que você fala nessa coisa. Ela deve estar na sala de controle com aquela cobra rondando ela. Sebastian, onde você estava? Encontrou o Stefano? Fez mais do que isso. Eu o eliminei. Ótimo. E a Lily? Eu não consegui pegá-la de novo. Sinto em ouvir isso. Alguma pista? A boa notícia é que estive em contato com a agente Torres. As informações dela são valiosas. Que boa notícia. E qual é a má notícia? A má é que tem uma pessoa mais poderosa que Stefano e que quer assumir o controle desse lugar. E ele precisa da Lily para fazer isso. A Torres me falou que você conhece ele e que ele é muito bom de papo. Droga, acho que eu sei de quem está falando. Vou mandar umas coisas para sua sala que podem ajudar. Me mantenha informada. Eu tô aqui para o que precisar. Eu sei. Confio em você, Kidman. Ok. Hora de arregaçar as mangas. O'Neill, é o Sebastian. Responda. Tem alguma coisa errada. Eu tenho que tentar encontrá-lo. Fica aqui e prepare seus explosivos e armas. Vou precisar da sua ajuda assim que localizar o Theodore. Tem como ir para a medula daqui? Sim, tem um computador da Mobius naquela sala. Vai te levar para a saída 72. Ótimo. Te ligo quando estiver pronto. Aguenta firme, Torres. Entendido. Boa sorte, Sebastian. Thank you.
Muito bem. Vamos torcer para que a medula ainda exista.